Mini histórias de terror, pra ver debaixo do cobertor, sozinhos no escuro, se tiver coragem. No século XVIII, as cores fortes vivas tinham uma grande adoração por parte da nobreza. Seguindo as mesmas tendências do vermelho, agora era a vez do verde, o verde acetinado, o verde esmeralda. Um fármaco desenvolve uma fórmula que, além de dar o brilho, fixa e mantém a cor viva por mais tempo. Então, esse verde cai no gosto das realezas, rapidamente se espalha por toda a Europa e vira moda e a cor preferida, tingindo desde as vestimentas, as cortinas, papéis de parede, estofados, objetos de decoração. Em tudo que se podia colocar o verde, lá ele estava, lindo e brilhante. Neste mesmo período, uma inexplicável doença também se espalhou, virando uma pandemia. As pessoas apresentavam um quadro severo de desidratação decorrente das intensas diarreias. Enfraquecidas, morriam completamente desfiguradas em no máximo 10 dias. Do nada, apresentavam um quadro com fortes diarreias, vômitos. Praticamente se diluíam por dentro e morriam desidratados em no máximo 10 dias aos milhares. Era uma doença que acometia exclusivamente as classes mais abastadas, mas também atingia seus empregados e animais domésticos. Começaram a desconfiar que se tratava de uma intoxicação, quando repararam que os trabalhadores da fábrica, onde se produzia em larga escala aquela cor verde esmeralda, também estavam ficando doentes e morrendo, chegaram à conclusão que a doença tinha alguma relação com a química daquela cor. E quando analisaram, encontraram uma enorme quantidade de arsênio usado como fixador. Reconheceram logo que o arsênio era altamente tóxico e o proibiram de ser usado em vários países do território europeu. É, meus amigos, acompanhar a moda pode ser muito perigoso. O rato do rio, a rola verde